Olá pessoal, boa tarde. Meu nome é Josiane. Eu faço parte do grupo da CPA 20, da turma do professor Edgar Abreu. E eu venho aqui hoje contar para vocês a minha aprovação na certificação. Eu estou, assim, irradiante de felicidade. É, o curso do professor Edgar Abreu foi um curso que somou muito para minha aprovação. E ele é um curso super aderente, atualizado, que está aí. É ajudando a formar nós profissionais aí do mercado financeiro, né? E nos preparando pra, para essa certificação. Fala, Cabeção, tudo bem? Aqui é a Regina de Chapecó, Santa Catarina. Eu acabei de sair do exame com 80% de aprovação. Estou muito, muito, muito feliz. Sou CPA 20, é nóis Cabeção. Oi, pessoal, meu nome é Fabrício. Eu acabei de ser aprovado na CPA 20. É, o curso da Edgar foi imprescindível para eu conseguir 80% da, da prova. E agora bora estudar mais para pegar a próxima certificação. Valeu! Relação inversa da taxa de juros para a inflação. Taxa de juros alta segura a inflação, controla a inflação. Fala, cabeção! Mais um aprovado CPA 20 aqui. Passei com 80%, tô muito feliz e eu só tenho a agradecer ao Edgar e toda a equipe dele. As aulas foram sensacionais, uma didática perfeita e eu só tenho a agradecer. Muito obrigado por tudo. Fala, Big Red! Tranquilo? Essa semana que passou aí eu fiz o exame de certificação CPA 20 e graças a Deus e o curso do Edgar... Eu pude ser aprovado. O caminho foi longo, sacrificante, mas o resultado foi recompensador. Eu estudei aí somente pelo curso do Edgar, né? Assisti às aulas do Sol CPA20, fiz os simulados, assisti algumas aulas do curso CPA20 para complementar. E todos os assuntos que caíram na prova, eles foram abordados nesses dois cursos, né? Eu deixo aí meu muito obrigado ao Edgar, à sua equipe, foi lindo. Fala cabeção, aqui é o Marco e eu sou de Brasília, passando para avisar que eu sou mais um aprovado aí na CPA20. Eu fiz a prova ontem pela manhã, consegui uma boa nota, passei e somente agradecer aí a equipe do Edgar Abreu, aos professores, especialmente ao Eduardo e a Josi que fizeram parte desse intensivão aí. Foram um pouco mais de três meses estudando e eu consegui fazer a prova ontem e passar. Agradecer pelo conteúdo, pelo suporte e é isso. uma ao CEA e outras certificações financeiras. Tamo junto. Cai na tua prova. Professor, por que você tá falando? Porque é para ganhar tempo. Aqui eu ganho por cada minuto que tá tocando de música, eu ganho. Então, na verdade, tô brincando, presta vocês... Fala cabeção! Gente, eu já chorei horrores. Ai, liguei para toda a minha família. Quase que eu não pego o Uber de volta para o trabalho. <laughs> Acabei de fazer a prova, CPA 20, passei com 87% das questões. E eu só vou te dizer: você aí que tá tentando, segue o que os professores estão falando, o que o professor Edgar fala. Meu Deus, a prova é a cara do curso de Edgar. Do Edgar, é a cara. Eu eu só tenho a agradecer muito de coração, professor, pela sua didática. Professor Eduardo, meu Deus, de suma importância esse grupo, sabe? É, dele estar tá tirando as dúvidas, dele estar tá ali pertinho da gente. Eu só tenho a agradecer, muita alegria, muita alegria no coração. Uma seia, viu? Fala, cabeção! Passando para te dizer que eu acertei 50 das 60. Sou o CPA 20. E foi de primeira, hein? Material super aderente. Show! Foi lindo! Bora lá! Salve, salve você, futuro CPA 20. Pai, tá olha esse cenário. Esse cenário maravilhoso, pra você tem uma ideia? É um cenário onde eu tô regravando todos os cursos, inclusive CPA 20, Ceia. Vem mudanças por aí na prova, o pai resolveu regravar todo o curso e assim, ó, com qualidade, não é aquela coisa de gravar tudo correndo. Nós estamos começando agora, porque a prova vai mudar só em janeiro e você já vai ter o curso completo. Mas Antes da prova mudar, tá na hora de mudar a sua vida, garantir a sua aprovação em CPA 20 ainda, em 23. Sabe aquela coisa de entrar 24 já, com tudo vencido, com todas as metas batidas? Parar de procrastinar. Não, no ano que vem eu resolvo isso. Vai resolver hoje. E estamos com uma galera já ao vivo, então. O que vocês estão achando do cenário? Olha que bacana aqui, hein? Que demais. Põe aí, coloca a cidade onde você tá falando. Já estou vendo aqui, ó. Amei, quero ser CPA 20. Ó, tô lendo aqui, ó. Será que é pegadinha essas bolsas de 30 dias, gente? Pegadinha do malandro! Vai entrar, Luciano, daqui a pouco o Sérgio Malandro aqui, ó. Yeah, yeah! Isso aí vai ver que é pegadinha. Ó, Cristiane Araújo, bora, CPA20, estamos ao vivo. Heloísa Gomes. Também, vamos lá, Daniel. Tamo junto, cabeção top, Iago. Bruna Carvalho, bora! Bora, pai, tá aí na... Que gente do Brasil inteiro. Coloca é a cidade só pra gente ver se o pai tá on no Brasil inteiro mesmo. E aproveita, começa a te sentar o dedo no like. Quantas pessoas tem ao vivo aí agora? Só pra gente ter uma ideia. Duas mil. Só duas mil. like não tem, né? Quantos likes tem? 700. Dá muito pouco. 700 pra dois mil vão achar que isso aí é tudo fake. Olha só, essa cidade é fake, o chat é fake. Mas o cenário não é fake, o pai não é fake e a promessa não é fake. A promessa é que o pai falou que você já fez, já viu muitas lives onde se faz sorteio e você tem que ter sorte. Hoje no caso sorte grande, duas mil pessoas aumentando, subindo, né? Então é muito difícil às vezes você ganhar no sorteio. Então o que, que o pai fez de especial? Não é sorteio, é presente. Eu vou dar para todos que estão aqui na live. É um passo bem simples para fazer. Não vai custar nada para vocês, só um tempo de 30 segundos da vida de vocês e vocês vão ganhar 30 dias de acesso no app do Papai. Olha que demais. Isso hoje, tá? Então, começa agora pegando o link da nossa live que o pai tá ao vivo, largando no grupo, não é da família, não é o grupo do futebol. No grupo do banco, para você que já trabalha no banco. Metade das pessoas que estão nos assistindo, tudo já trabalha em banco. Vai lá e larga no grupo do banco. No grupo daquelas pessoas que estão estudando para banco, tá bom? Para fazer alguma certificação. Larga para a galera para vir ao vivo para ganhar também esse presente. Aquela pessoa que você gosta, tá na hora de presentear ela. É só estar tá aqui na live. O chat está bombando, Tá uma loucura. Eu vou ali interagir uns pouquinhos, né? Linhares, Espírito Santo, São José do Pardo, São Paulo, Sobral, Ceará. Um salve pra Montenegro, Rio Grande do Sul. Um salve pra Francisco Morato, São Paulo. Eu quero bolsa Rondon do Pará, não é de Rondônia. Novo Progresso que também é do Pará. o Pará em peso. Paraíba, alô minha Minas Gerais. Ô oh, salve, salve, Berlândia, Beiraba e Araguari. Ó, oh, Porto Alegre, bora CPA 20. Tá aqui, tamo aqui. Osasco, São Paulo. Anápolis, Goiás. Pai já morou em Anápolis, lá na Matinha. Pai morou lá. Codó, no Maranhão. Ô, oh, beleza. Bauru, um dia eu vou lá comer, tô brincando, vambora. Tamo ao vivo, então, vem com o papai, joga lá na tela. Olha que bonito esse cenário. Ó, você quer ser aprovado no CPA 20, ó? Estudando, opa, pro lado de cá, papai. Estudando apenas 30 dias. É essa é a promessa que o papai fez. E você vai ver como que isso é possível, tá bom? Esse vai ser o nosso bate-papo de hoje. Vamos começar então. Bem simples então. Joga na tela aí, Betinho. Aí está, ah, maximiza aí para nós. Então, aí põe esse telão bem grandão. Se você não me segue no Instagram, você não vai passar, porque só passa quem segue o papai. Se o mercado financeiro está seguindo o papai, né? Segue lá, prof.edgarabreu, tá aqui ó, aqui ó, abreu no Instagram. Me siga lá. A gente tá com uma metinha, né? O pessoal da rede social tá com uma metinha lá. Me cobrar. Olha só, se todo mundo se ajudar. O pessoal que tá ali da rede social vai ficar tão feliz, né? Nós estamos com 297 mil pessoas. Falta 3 mil pessoas. Tem quantos na live? 2.200. 2.200. Se for 2.200, você vai bater essa meta hoje. E bater os 300 mil, vai ter comemoração aqui toca o sino, elas ganham presente. Então, ajuda a galera da rede social a bater a meta deles, os 300 mil. Vai lá, siga o pai, tá bom? Hoje, 10 bolsas. Mas isso é sorteio. Você vai ter que ter uma sorte, né? Sorteio, sorte. É, e a sorte é forte, porque hoje nós temos mais de duas mil pessoas já ao vivo. Então, vai ter que ter uma sorte, mas quem sabe, né? Sempre o pai tá dando bolsa, serão 10 bolsas completas. Mas, <laughs> e aí vem a grande novidade, tá? Olha só. O que, que o pai pensou? Aquelas pessoas que não conseguem comprar curso, são muitos aqui. A grande maioria das pessoas estão aqui não tem condições de comprar curso. Aí vão lá vê um projeto que é bacana, acredita, mas na hora de investir não tem como, não tem o que fazer, tá faltando às vezes coisas básicas, né? E é muito importante investir na carreira? É. Mas investir na carreira às vezes de barriga vazia não tem como, então existem prioridades. E eu sempre ajudei todo mundo através de apostilas grátis, né? E o app que ajuda bastante. Só que o app, ele tem algumas funções limitadas, que são exclusivas de assinante. Então o que é que eu pensei? Cara, é possível sim passar no app estudando 30 dias? Ou se é? A gente está cheio de depoimentos de pessoas que passaram usando só pelo app, né? O app tá demais, vou mostrar um pouquinho deles para vocês. Então, primeiro, as pessoas que não baixaram o app, baixa o app, você vai ganhar 30 dias. Como é que você vai usufruir desses 30 dias? Então, baixa o app agora. Eu vou dar esse caminho aqui. Primeiro, eu quero só mostrar o que, que tem no app para vocês e olha só. Que bacana! Olha o que a gente tá fazendo com a tecnologia aqui. O Mago Betinho, Betinho, joga o celular na tela aí para nós aí, por favor. O celular vai aparecer. Olha lá. Esse celular que você tá vendo aí é exatamente esse aqui. Quem sabe faz ao vivo, oh, louco bicho. Eu vou clicar aqui, ó. ó o meu dedo ó. vai clicar aqui, vai aparecer você automático. Eu vou clicar aqui no meu ícone do do app, ó. ó o ícone do app, ó. Pa. Já abriu ali pra você, papai. Ha, você acha que só o Faustão faz isso com a, Lu, com a Magazine Luiza? Não, papai faz, papai. Então tá aqui, ó. O app de CPA20, tá? Olha o que a gente tem dentro desse app. Você tem a apostila, que eu vou clicar aqui no primeiro botão apostila, ó. A apostila, que é uma apostila. Completa, que o pai foi pioneiro, é a mesma apostila que a gente usa na aula, pioneiro nisso, você pode baixar, é, enfim, né, aumentar essa apostila, ver ela inteira aqui. Então, a apostila completa grátis, atualizadíssima. Você tem dentro do app uma grande novidade, transmissão de tela. ao ah, ok, que vou dar o um ok aqui, tá indo aí, tá funcionando. Ih, Betinho, acho que deu uma travadinha agora, deu uma travadinha aqui, vamos jogar aqui de novo aqui. Pera aí que nós vamos configurar aqui para o app estar tá funcionando de novo. Vai jogar de novo? Você vai precisar pegar aqui? Vamos ali para produção para jogar o app aqui. Com aper... Eu apertei no botão que não deveria ali, tá? Então, dentro do app, eu vou mostrar para vocês. A gente tem o Flashcard, que é como você estuda através de Flashcard, que é uma grande novidade que eu criei. Você consegue aproveitar os minutinhos que você tem para poder estudar. Você tem um curso em áudio e esse curso em áudio está sendo o maior sucesso. É o curso completo de certificação todo ele em áudio. Você vai escutar o curso inteiro em áudio, que você vai poder escutar quando você está dirigindo, ou você tá no ônibus, ou você está no trem, ou você tá fazendo uma corrida, ou você tá fazendo uma comida, ou você tá no trabalho dando um miguezinho, e em qualquer lugar você vai poder escutar e estar tá sempre aprendendo e sempre evoluindo. Tudo isso tá dentro do app e esse app vai ser 100% gratuito para vocês. 100% gratuito, isso mesmo, tá bom? Então muito importante aí Todo mundo vai ganhar 30 dias desse app, tá? Mas qual é a condição? Enquanto estão arrumando lá o app, eu vou botar aqui a condição. Joga para mim passar os PPT aqui e a tela maior, por favor, Betinho. Que eu vou jogando as condições, a gente vai ganhando aqui para eles fazer, porque eles têm que fazer um trabalhinho agora, que é um trabalhinho bem leve aqui, mas eles vão fazer esse trabalhinho aqui agora e já nos ajuda. 2.500. Isso, 2.500, olha só. Qual é a condição para conseguir isso? Qual é a condição pra... É só eu que estou apertando aqui. Deu? Ah! <laughs> você fala depois que eu apertei. Foi. Segura a ansiedade. Agora posso. Olha lá. Qual é a condição para ganhar esse presente? Presta atenção aqui, olha só. Primeiro, olha qual é o presente, tá? Serão 30 dias de assinatura do app. Que tem um curso completo em áudio, curso completo em flashcard e questões comentadas em vídeo. Bem simples. Ó. Condições. 1. Um, Deu uma travadinha aqui, peraí, tá indo, tá? Tem que estar tá nos grupos do WhatsApp. Quem não tá, eu vou colocar daqui a pouco o link pra estar tá nos grupos do WhatsApp, tá? Não precisa entrar agora. Essa é a primordial. Baixar o app e avaliar o aplicativo agora em cinco estrelas. O que, que a gente vai fazer? Nós vamos fazer aqui. E por último, nós vamos fazer um check-in no final da live. No final da live vamos botar o link ali de check-in. Vocês vão fazer um check-in nesse, nesse link, a gente vai botar só no final da live. Fez o check-in. Todo mundo vai ganhar, desde que a gente vai entrar lá em todo mundo que avaliou o app. Se tiver uma avaliação sua cinco estrela lá, você ganha. Ai, professor, mas eu já avaliei em três, porque eu fiquei bravo que tinha que pagar. Vai lá e corrige tua avaliação para cinco. Então eu vou largar agora. O momento é agora, antes da live começar, você ainda pode corrigir. Vou largar o link para avaliação no Google e para avaliação no Android. Entra, baixa o app, todo mundo baixar o app. E todo mundo botar cinco estrelas no Uber. Só botar cinco estrelinhas lá pro papai. Bota cinco estrelas então. Todo mundo avaliando agora. E coloca uma resenha, né? Esse app mudou minha vida. Obrigado pelos 30 dias. Ah, graças a esse app eu vou conseguir estudar sem pagar. Muito obrigado, papai. Tamo junto. É isso. Então, vai lá. Faça isso agora enquanto a gente tá corrigindo o celular aqui para entrar ao vivo. Hã? Tá no chat os links então ali no chat já tá o link tanto o link do Android quanto o link do Google então o que tá App e iOS é para quem usa Apple e Google Android tá o outro link lá esse é o link para entrar baixar o app avaliar cinco estrelas vou precisar dessa avaliação tem até o final da live no final da live a gente vai fazer o check-in vamos pegar essa lista bate com a lista de quem a gente tem que avaliou tudo certo Tá liberado 30 dias, papai. Olha que demais! Então não é sorteio. Ai, mas eu não quero avaliar cinco estrela Aí, meu filho, se tu não tem o tempo para dar cinco estrelas no app, você vai ter tempo para estudar? Você não vai ter, você não vai passar no CPA 20 porque você vai precisar de tempo para se dedicar. Então, um presentão de graça desse nunca vi. Fala, Gabi. Tá dando erro link do Android está dando erro. A gente vai colocar outro link ali agora. Pesquisa aí, pega o link dele lá, vamos colocar outro link. A gente testou agora um pouco antes, né? Tava funcionando ali, deve ser do excesso de, de cliques em cima do link do Android. Estamos colocando de novo o do Android, tá bom? Mas assim, ó. Quem tá com Android, é só entrar na loja, vai lá na Play Store, escreve Edgar Abreu. Escreve Edgar Abreu lá na loja que você vai achar, né? Tá funcionando aqui, já voltou? Olha o celular aqui, ó. É que aqui é o do iOS, aqui né? Posso arriscar a loja aqui, Betinho? Deixa eu botar aqui a loja aqui então, ó. É que eu não sei mexer nesse aqui que o pai usa Android. Olha só, Apple Store aqui, ó. Então você vai clicar nessa loja. Pode jogar ali na tela, por favor, Betinho. Já tá, Já tá na tela? Não, meu retorno aqui não tá o celular. Tá ali? Aí, ah, tá ali agora. Ó, eu vou botar aqui, ó. Você vai na tua loja, procura Edgar Abreu. ó Olha, papai. Aí você vai achar esse azulzinho, ó. Tá vendo? Tá vendo? Então você não precisa nem, então, primeira coisa, baixa quem não baixou, a nota já tá 4.9. O que eu quero é só aumentar a quantidade de avaliação mesmo, porque você não precisa, sem tua avaliação já está 4.9. Então já é o máximo do Supra já, clica ali ó, em avaliação, então você vai baixar o app, e aqui embaixo, ó, tá vendo? 5 estrelas, Betinho, você não avaliou ainda, Betinho. 5 estrelas então, enviado o feedback... Muito bacana, então, taca ali pau, tá? Então é isso. Agora eu vou abrir esse app aqui e a gente vai brincar nele aqui, ó. Aí está o app. É? Oi? Corrigimos Olha só, beleza. Corrigimos os links, tá? Olha o cursinho, olha o flashcard para ver como é que funciona. Eu posso escolher por módulo. Eu quero estudar o módulo 1, módulo 2, módulo 3, tá? Não sei que eu tô mostrando na tela, tá vendo ali? Vocês estão vendo de lado, é né? módulo 1. Cliquei em módulo 1, tá? Comecei. Começa a aparecer flashcard, olha só. O ca caso o banco ofereça serviço de compra de ações em ordem, o cliente deverá ser apresentado BB3 por intermédio? Clica ver resposta. Do outro lado tá a resposta. Você já avalia se ela foi fácil, se ela foi difícil e vai trabalhando com os flashcards, tá bom? Então é isso. O flashcard vai te ajudar. Pergunta e resposta. Pergunta e resposta. Você vai trabalhando com flashcards. Além do flashcard. Opa, cancela. Vamos sair aqui do flashcard. sair, Pronto. Agora nós vamos fazer o quê? Nós vamos lá nos áudios. Olha só os áudios, ó. Áudio, aulas. Nas aulas, olha que bacana, né? Aqui tem o que já foi. Ó, oh, Betinho tá ouvindo, tá estudando hein, Betinho, tá achando que você tá querendo tirar CPA 20, hein? Vamos ver lá, ó. Renda, vou botar aqui, ó. economia e finanças, tá? Notem que o assinante, que é o que você vai ser, 30 dias, você vai ter aquele botão baixar todos. Olha que loucura. Eu falo que a nossa tecnologia, ela é melhor do que a, o Spotify. Porque olha o tempo dos vídeos, ó. Primeira aula tem três minutos, que é a apresentação. A segunda, 16, 18, 12. Não tem música com esse tempo, né? E a gente baixa mais rápido que música. Essas músicas é mais tipo Faroeste Caboclo. Eu vou botar baixar, ó. Ele começa a baixar. Esse baixar aqui, que ele vai baixando todos os áudios, é para você ouvir depois offline. Então, mesmo sem internet, você vai conseguir estudar, porque o aplicativo vai estar tá funcionando, tá bom? Então, ele tá baixando todas as músicas. Eu vou dar play numa aqui para você ouvir. Vamos ouvir falando sobre o PIB, ó aqui, opa, deu um tiozinho aqui pra nós aqui, Betinho, aqui, ó deixa eu voltar aqui onde está o aplicativo? Cadê ele? aqui, ah, aqui está o aplicativo, deixa eu abrir ele aqui, pera aí, pronto aulas, áudio é que a gente teve que botar um softwarezinho pirata para rodar isso aqui na telinha de vocês, tá? então por isso que dá algum tchutchuzinho, não é bem do aplicativo Botar tá aqui, ó, Copom, vamos ouvir aqui o Copom ó. ó, tá tocando já, ó, eu posso aumentar a velocidade, o pai vezes 1.5 é sacanagem, né? Vamos botar mais pra ah, frente. Vem, comigo. vem vem, vem, vem com o papai. Vem ó, com o papai. Ó. Vamos começar, meu amigo. Relaxa, puxa Cada a aula academia, tem o próprio PDF que, que tá, você não. vai ter todo então, o conteúdo puxa, no PDF, entendo, exatamente tá do que a gente tá fazendo, então, tá bom? Então tudo aqui espaço, tá liberado né? para vocês, tá bom? Então esse é o app. Tá, Betinho, abrir o aplicativo aqui. Enfim, pede pra... Betinho deu o um Tiozinho de novo, mas já fechou o que a gente precisava. Eu vou precisar usar ele daqui a pouco. Pede pro Betinho ah. configurar lá de novo. Fechou então? Todo mundo avaliou, deu link. Vamos embora então para o que se manda, para o que interessa, como que você vai ser aprovado, estudando 30 dias no CPA 20. Então agora, eu já vou depois no final fazer o check-in, liberar para todos vocês. Todo mundo fez o download que a gente tinha que fazer. Agora vamos lá entender como você vai aprovar. Então primeiro vem comigo que são dados, tá? Presta atenção. Primeiro, da galera que está aqui hoje, temos aí mais de duas mil pessoas já, né, Gabriel? Temos, é, dois. Baixou porque todo mundo foi para aplicativo. Todo mundo foi para aplicativo. Daqui a pouco eles voltam é, então. Dois e três. 2300. 50% das pessoas que estão aqui hoje, que a gente fez uma pesquisa, muitos responderam, então por amostra, ou está desempregado, que é essa primeira parte aqui da bolinha aqui, ó, tá vendo aqui, ó, aqui, ó. Tá vendo aqui, opa, aqui. Aqui, que eu me troco que aqui é trocado. Ou tá desempregado, 20%, ou tá aqui, ó, nesses 26% que são pessoas que não trabalham no mercado financeiro e querem ingressar. Então o cara trabalha às vezes, sei lá, ele está trabalhando num restaurante, ele está trabalhando numa farmácia, ele está trabalhando num no, no agronegócio, ele está trabalhando numa empresa de serviço, está trabalhando num shopping, ele quer trabalhar em banco. Então, basicamente, metade das pessoas que estão aqui ou estão desempregadas ou querem trabalhar em um banco, beleza? Agora, olha só, que loucura! Quando eu perguntei sobre novas oportunidades, desafio, olha que loucura, assim, olha a pergunta como é que era, ó. Você está aberto, ó, você está aberto a receber oportunidade para mudar de emprego. Aqui eu tô dizendo mesmo para aqueles que estão trabalhando em banco. O cara que está no Itaú, está no Bradesco, quer mudar. Todo mundo quer melhorar, ó. 75% quer melhorar, 18% falou o seguinte, dependendo da proposta, papai, pagando bem, que mal tem. Olha que loucura. A grande maioria, basicamente, eu acho que esses vermelhinhos que a gente tem aqui, ó, é os bancos públicos, né? Porque o cara que tá na Caixa, no Banco Brasil, ele não quer mudar de emprego, né? Papai tá com a estabilidade lá em mãos, né? Mas é isso. Então, a grande maioria das pessoas hoje estão procurando melhores oportunidades no mercado financeiro. OK, beleza, então. Agora, quando a gente fala em oportunidade, se você for lá no LinkedIn hoje, agora, esse aqui eu fiz essa semana, tá? Tudo atualizadinho para vocês, ó. Pesquisa aqui, ó, por CPA20 no LinkedIn, opa, tá aqui, ó, CPA20. Olha a quantidade de vagas que a gente encontra no LinkedIn ali, ó. 933 vagas disponíveis para CPA20 que eu pesquisei. Agora olha a loucura disso. Quando eu filtrei aqui, ó, nas últimas 24 horas, eu vou clicar exatamente nesse botão aqui, ó, últimas 24 horas, tá? Acho que é o meu, aí que tá abriu, aí boa, tirei. Últimas 24 horas, ou seja, eu quero saber quantas vagas para CPA20. Foram incluída nas últimas 24 horas. Olha o seu susto aqui, ó. 53. Então foram. 50. A média é essa. Em média, todos os dias nascem 50 oportunidades. Acho que. Joga ele depois, por favor, que acho que caiu ali, viu? 50 oportunidades novas de CPA 20. Em média, todos os dias. Olha o tamanho que é esse mercado e a quantidade de oportunidades. Estou falando de mil oportunidades. Eu estou falando de 50 novas por dia. É isso, e não, e não é uma coisa que eu estou inventando, é dado público. Você vai no LinkedIn, faz essa pesquisa, você vai encontrar as mesmas informações. Filtra aqui, ó. Vagas, tá? É isso aí. Agora, presta atenção o que, que os concorrentes te prometem. Olha os números: 50 vagas por dia. Então, a realidade é que o mercado está carente de profissionais com CPA20. E não que você com CPA20 vai ter que lutar para conseguir o um emprego. Você vai ter que lutar para escolher onde trabalhar. O que o mercado fala? O que os concorrentes, os outros professores de curso falam? Olha as promessas deles, olha só. Aí tá aí, né? Quem conhece, já viu live de outro professor, é isso aí, ó. Olha, se você fizer o curso comigo, eu prometo que você vai fazer uma entrevista no Banco X. Se você pedir para um outro curso o contrato social daquele curso, você vai ver que o Banco X é sócio, é dono daquele curso. Sim, a necessidade de vagas é tão grande. Que tem bancos que compraram cursos preparatórios para que esses cursos preparatórios forneçam a mão de obra para contratar. Olha a loucura que se tem nesse mercado. Então, quando ele te fala que vai te dar uma entrevista por Banco X, é verdade. Mas, e não é mentira. Agora, quando ele te fala que o Banco X é o melhor banco para trabalhar, porque isso e porque aquilo, é mentira. Porque ele está falando isso porque o Banco X é sócio dele ele tem que falar então tem um grande conflito de interesse para você que estuda certificação Chinese Wall então você tem que separar essa coisa aqui tem um conflito de interesse não existe o melhor banco para trabalhar Existe o melhor banco para você trabalhar. Quais são as suas realidades? Quais são as suas necessidades? Se existisse o melhor banco para trabalhar, não teria pessoas querendo trabalhar hoje no Itaú, no Sicredi, no Santander, no Bradesco, no Sicobi. Por que, que as pessoas querem trabalhar em todas essas instituições? Porque cada uma se identifica com os seus valores e com os valores daquela instituição. Então, qualquer conversa que tal banco é o melhor é mentira. Olha outra mentira que vem bastante também, ó. Ele promete o seguinte: ó, prometo uma entrevista de emprego para ser assessor de investimento. E fala, a profissão do futuro é assessor. Deixa de ser bancário, o bancário não tá com nada, o assessor é o cara especialista em investimento e pode ganhar milhões. Beleza. Se o assessor é que mais ganha dinheiro, vamos imaginar que isso é verdade? Trabalhando com números, né? Com fatos. Me explica por que disso aqui. Por que, que no Brasil a gente tem 500 mil profissionais trabalhando em banco? E 14 mil assessores aproximados. Se é tão bom, por que, que não tem mais gente atuando? Por que, que o bancário não vira assessor? Então, é uma conversa para tentar convencer a pessoa a virar assessor de investimento. É uma profissão bacana? É. Mas é não dizer que ela é melhor que bancário? Não tô vendo em números. Não estou vendo em números. Então, toma cuidado com essas promessas. Eu não vou te prometer entrevista, porque não precisa. Né? Por que, que precisa prometer três entrevistas se a gente tem só hoje? mil oportunidades de emprego. O que eu vou te prometer é algo muito maior. Essas oportunidades de emprego que hoje estão no LinkedIn dos principais bancos do mercado, sabe onde elas vão estar? No teu app. Esse app que você está ganhando 30 dias, já vai começar a essa atualização em 15 dias, onde quatro dos cinco maiores, eu botei aqui, ó, quatro dos cinco maiores bancos privados Vão colocar as suas vagas aqui dentro. Vão anunciar aqui dentro do app do pai. E não é de um banco só que patrocina ou que é sócio. Vai ter os principais bancos. Os principais bancos, aqui eu botei no exemplo o Itaú, tá aqui. Tem outros bancos também que a gente já está fechando a exclusividade de algumas vagas. Então, as principais vagas vão ter algumas oportunidades exclusivas que só o papai vai ter. O papai está fechando com algumas instituições, assim ó, essa só o papai que divulga. Único cadastro, olha que loucura. Hoje, para você concorrer uma vaga de trabalho, você vai lá no site do Cicred, preenche um cadastro, concorre àquela vaga. Você vai no Bradesco, você vai no Itaú, você vai no Santander, você vai lá na agência da sua cidade, entrega o currículo na mão do gerente. Imagina que você fez o cadastro uma vez só dentro do app do pai e as vagas aparecem e você tem esses botões aqui, ó. tá vendo aqui, ó? Candidatar, ó. tá aqui ó, o botão, ó. Aqui está aplicado, quer dizer que eu já estou candidato nessa vaga. Aí tem uma outra aqui, ó. Eu só vou clicar cadastre-se, todos os seus dados profissionais vão para aquela instituição e você entra no hall de seleção e você passa a ser contratado. Pode ser ou não, vai depender se aquela seleção, aquela instituição faz. Ou seja, não é três entrevistas, as 900 vagas que tem lá no mercado, 50 por dia, elas estão aqui. E vai possibilitar você encontrar a vaga como você quer. Você pode fazer os filtros ali, ó. Olha lá, sem sair do teu próprio app, você vai poder filtrar por localização, onde você quer trabalhar. Eu quero eu me identifico com esse banco. Eu me identifico com essa cooperativa. Qual certificação exige? Se você já tem CPa20, vai estar tá aqui dentro. Olha a loucura do que vem para ir dentro desse app. Que você ganhou 30 dias. Vamos ver o que a galera tá falando aqui. Que top, link do checklist, só no final checklist papai, estou na metade do curso, 55, esse cabeção é soda, soda mesmo, não, não, vamos lá, é possível integrar com o LinkedIn? Sim, né? Mas olha só, você vai integrar com o LinkedIn para poder fazer, jogar os teus dados aqui, mas você vai trabalhar uma vez só, você vai perder 10 minutos da tua vida para fazer o teu cadastro, buscando dados, enfim, teu cadastro está pronto? Não precisa mais, agora é só clicar e se cadastrar para as principais vagas do Brasil. Isso aqui é uma coisa louca e vai estar tá de graça, de graça, papai, dentro do app. De graça dentro do app. As principais vagas do mercado financeiro, só coisa que o papai tem. O papai é pioneiro e é que mais aprova e é onde tem os melhores alunos, é onde as melhores instituições buscam os seus profissionais. Por isso que o papai está fazendo essa diferença, porque todo mundo sabe que aqui que está a galera. Então, primeiro mito quebrado. Não é três entrevistas. Você vai ter todas as oportunidades do mercado financeiro na tua palma na mão, inclusive algumas exclusivas. Próximo mito. Pai, eu perguntei lá. CPA 20. Você acredita que é possível ser aprovado em CPA20 estudando 30 dias? E se você não passar? O pai vai devolver o dinheiro investido. A grande maioria que conhece o pai ouviu falar, sabe que eu não... ninguém fica assim nesse mercado como eu tô. Assim, o, o professor que tem mais tempo de con... no mercado aí, que, que tem curso preparatório hoje, tem 4, 5 anos. O pai tá há 15. Ninguém fica 15 nesse mercado desde o início, mentindo. Então tá lá, ó. 87% me conhece. Tem alguns que botaram aqui, ó, acho que é pegadinha, 9%, eu ainda não tô convencido. Então, vamos entender por que que isso é possível. Por que, que é possível eu dizer que se você não passar, eu devolvo o seu dinheiro? Por quê? Vamos lá? Primeiro, não é a primeira vez, nada é novo, né? Foi eu que criei isso pela primeira vez e eu sou o único a fazer isso. Você vai entender por que que eu sou o único. Ah, mas eu já vi fulano dizendo, você vai entender a diferença. Primeiro, olha só. Primeira vez que eu fiz isso foi num CPA20. Primeira edição foi o ano passado. Então, aqui você já tem uma ideia do quanto é importante essa oportunidade. A última tem mais de um ano, julho de 2022. Eu estou fazendo agora que nós estamos em final de setembro de 2023. Se você perder esse bonde agora, só 2024, final dele, talvez. Né? Por quê? Você vai entender por que eu não faço direto. Financeiramente é um bom negócio, mas eu não vivo de financeiro, eu vivo de mudar vidas. E para mudar vidas eu preciso acompanhá-las, e para acompanhá-las eu preciso de tempo. E meu tempo é escasso. Esse é o grande problema. Mas esse aqui foi um mega sucesso. A gente conseguiu aprovar, a gente prometeu que as pessoas iam ser aprovadas em 30 dias. Nós devolvemos para 5% dos alunos. 5% eu não consegui cumprir, devolvi o dinheiro, muito obrigado, tudo certo, fez todo sentido. embora Pensamos, reformulamos e falamos assim, cara, a gente conseguiu passar a galera em CPA 20 em 30 dias. Será que a gente consegue fazer o CEA? Aí fizemos um ousado e aqui já é a segunda edição do CEA. Que foi agora. Julho foi quando a gente vendeu, mas o curso foi em agosto. Foi julho e agosto, na verdade, né? Julho de 23, sou segunda edição deles, nós devolvemos <laughs> para 3%. A gente prometeu que se o cara não passasse em 45 dias, eu ia devolver todo o dinheiro investido. 3% eu devolvi. Ou seja, para você que já está estudando para a CPA 20, frame, que é finanças comportamental, olhando do outro lado. 97% das pessoas foram aprovadas. Isso você também perdeu, né? Agora voltou depois de um ano. Sou o CPa20 e o que, que eu sou o CPa20 agora? A mesma promessa. 30 dias. Mas a meta, papai, beta tá grande. 100%. O pai não quer devolver para ninguém. Não é porque eu não quero devolver o dinheiro. É porque vai ser tão bonito no ano que vem eu fazer essa live de novo e falar o seguinte, cara. Ano passado não devolvi para ninguém, ó. Ninguém bateu na minha porta. Está aqui todo mundo aprovado. Essa é a meta nossa. Não é fácil, né? Perfeição você nunca encontra, mas a gente está beirando ela. Porque no seia que é mais difícil, que envolve conta, matemática, a gente conseguiu 97, papai. Então, a gente não está muito longe, não. Aí você vai falar, mas os concorrentes prometem. Promete, né? Olha como funciona. E você está agora. Você pode procurar aí no concorrente o site dele agora. Passe em tal certificações em tantos dias. Procura lá. Leia o site. Leia as letras miúdas do contrato. Vai ser assim, ó. Seja aprovado em CPa20 em 15 dias. Tem um cara que fala isso aqui, ó. Eu te passo CPa20 em 15 dias. Então o pai está dizendo que é 30. O cara disse que vai te passar em 15. Beleza. Primeiro, como é que ele vai te passar em 15? Anos? Sabe nem quanto tempo você tem para estudar? Sabe nem quantas horas você tem? Sabe nem se você trabalha de manhã se tem turno para estudar de noite? Mas beleza, é uma promessa. Só que o, o qual que é fácil dessas promessas? Porque elas são vagas. Porque sabe o que acontece se você não passar? nesse concorrente específico, aqui não é inventando, é um concorrente que eu só botei A por uma questão ética. Não vou botar o nome do cara. Mas tá aqui, ó. Sabe o que, que ele vai fazer? Aí você não passa. Aí você fala, cara, não passei. Você disse que eu ia passar em 15 dias. Ai, ah, não fica triste, não. Fica triste, não. Tá triste? Ó, eu vou prorrogar o teu curso. <laughs> Peraí. Se eu passava em 15 dias, que é o que você me prometeu, e eu não passei, você está prorrogando o meu curso? Então não era 15 dias, né? É uma questão óbvia. Mas é isso. Não, fica triste não, não fica tranquilo. Mas não, não tem devolução de dinheiro, papai. Porque ele sabe que não vai cumprir. Ele prorroga o tempo de curso. Tem um outro que é mais ousado. Ele faz assim, ó. Esse aqui é engraçado. Ele fala o seguinte. Seja aprovado no CEA em 20 dias. O cara não sabe nem ligar HP, mas porque ele não sabe para quem ele está prometendo. Não tem um teste. Vamos fazer uma prova inicial para ver se você sabe matemática financeira. Eu sou formado em matemática. E desse professor eu sou um formado em matemática. Eu posso dizer, ninguém aprende matemática pra ficar craque em dois, três, quatro, cinco dias. Porque se é 20, vai sobrar um 5 para matemática e os outros para os outros conteúdos. Mas beleza. Sabe, sabe qual que acontece quando você paga o curso e não é aprovado? Aí pagou lá. Vamos imaginar que pagou mil reais no curso. Não passou. Passou os 20 dias e nada. Aí você reclama. Sabe o que ele vai falar? Fica tranquilo, você tem cashback. Aí o que, que ele chama de cashback? ele devolve o teu dinheiro entre aspas em crédito para você comprar outro curso. Ou seja, você pega o teu dinheiro, compra um curso de um cara que faz uma promessa, de um curso que ele não cumpre, aí você fracassa porque o conteúdo é ruim e ele te dá crédito para comprar outra porcaria? Não faz sentido. E é isso que ele faz, esse é o cashback. Então, pelo amor de Deus, ninguém tem coragem de fazer o que o pai faz. 30 dias disso. e se não for aprovado, devolvo o seu dinheiro. Pixi na tua conta, exatamente o valor que você pagou. Não tem desconto de nada. Não desconto nem. Na verdade, quando eu devolvo, eu perco o dinheiro, porque eu pago imposto, né? Eu vou ter que pagar imposto igual, né? Porque eu devolvi que eu não vou, não vou ter que pagar. Eu pago taxas de transação de cartão de crédito. Então, tudo isso acaba acontecendo. Devolve. Está escrito em contrato. Olha Claudio. Claudio, Claudio. Hum. Se é verdade. Eu sou um dos que não foram aprovados e recebi em menos de uma semana. Eu... Olha aí, olha aí. Tá lá, recebeu o dinheiro. Olha que bacana ali, O Cláudio falou ali, que bacana, muito bom. É isso, né? Vai acontecer? Vai, existe a possibilidade de não conseguir. Mas olha só, tanto que foi cumprido que ele tá aqui na promessa de CPA 20 aqui, olhando aqui exatamente e sabe que funciona, assim, né? E é muito parecido. Agora você vai entender por que, que eu consigo fazer essa promessa e os outros não conseguem. Por que, que eu tenho esse pulso firme de cara? Vai dar certo. E por que, que eu só devolvo para 3%, 4%, 5%? Primeiro. Aqui é a estatística que eu falo, né? Todo concorrente fala, todo curso fala assim, ó, nós somos o que mais aprova. Eu sou o líder na certificação, eu sou todo mundo é líder, né? Porque ninguém tem dados, todo mundo é líder. Então, o que, é que eu faço? Você não vai bater na Ambima e falar, Ambima, quantos aprovados é aluno de Edgar? Ela não vai te dizer, ela nem tem essa informação, dependendo, né? Mas entra numa agência. Eu sempre digo assim, ó, por que, que você vai ficar acreditando no que o professor está falando se você tem o um dado do lado da sua casa? Escolhe, não importa a cidade que você está, tem gente aqui do Brasil inteiro, Escolhe uma cidade qualquer, escolhe uma agência qualquer. Pode ser uma cooperativa de crédito, Sicob, Cicred, Unicred, pode ser o que for. Pode ser um banco privado, Itaú, Santander, Brasil. pode ser Alta Renda, Uniclass, Select, Pri... pode ser Private Bank, pode ser Banco Público, Itaú, pode ser Banco, banco Brasil, Caixa, Banpará, Banco Nordeste, não importa. Entra na agência, pergunta quantas daquelas pessoas já estudaram com algum material do PAEED. Você vai ver que 7 de cada 10 em qualquer lugar que você está, estudou comigo. Então sobra o quê? 30. Para quem? Para todos os cursos dividir essa fatia e mais as pessoas que faz sozinho, não precisa de curso. Então essa é a realidade de fato, 7 a cada 10 estudou com o pai em todas as certificações. E é por isso, e agora para fechar, para você entender por que, que eu tenho a garantia que você vai ser aprovado, é isso aqui, ó. O que que a concorrência te entrega? Videoaulas e questões. Esse é o conteúdo que você vai estar: vídeo aulas e questões. E a maioria das questões pega da minha plataforma. 3 mil pessoas. Olha que loucura. Entra na minha plataforma, baixa as questões e vai lá estudar pra ela. Betinho, daqui a pouco eu vou precisar celular, tá? O que, que o pai vai entregar para vocês? Olha só que legal isso aqui, ó: vídeo aulas, questões comentadas em vídeo, aulas em podcast, que vocês ouviram. É um absurdo. Essa aula em podcast tá absurdo, Betinho. Isso aqui tá muito foda. Né? Tá muito foda. Tem gente que tá passando só com aula e podcast. Recebi um aula já? Eu passei escutando áudio em 10 dias. É loucura. Aula e podcast, aulas em PDF, porque não é um PDF. Você vê os PDF dos caras, os caras põem uns slides rabiscados. Olha o que é o PDF do pai. Olha no áudio e escuta o PDF. Você tá escutando o áudio e tá lendo exatamente o que eu tô falando no áudio no PDF. É isso, é uma aula em PDF. É diferente de um PDF de um PPT. Flashcards que você viu ali. Experimenta para te ver como vai te ajudar e as mentorias, papai. E essa é a grande diferença. Por quê? É como se os outros cursos te vendessem um plano de academia e o pai te vende uma academia com personal. É isso. Ninguém vai pegar na tua mão lá e dizer como que você tem que estudar. Aqui a gente vai. Além de ter todo esse conteúdo aqui, que é muito mais do que isso aqui, você ainda vai ter, papai, Lives comigo, te orientando, como estudar, o que estudar. Eu e o grande Renanzinho. Quem tá aí do CPAV do C, fala aí. Quem falou aí que não passou no CEA, fala o que, que é o Renan. Ó, quem não conseguiu passar e teve o dinheiro de volta, que é o Claudio, você falou o nome dele, né? Se ele tiver aí, fala aí. Fala quem é o Renan. Quem tem encontrado com o Renan? Fala quem é o Renanzinho que tá comigo. Motherfucker Renan. Na verdade, assim. Todos os concorrentes que tem no mercado hoje foram meus alunos. Todos foram meus alunos, né? Então o pai revela os professores também que são criados, crias do papai. Cresce, cada um bate as suas asas e vai voar. O Renan é a grande sensação, não tem ninguém que cuida do aluno como o Renan cuida, né? E aqui tá as lives, ó. Semana 1, dia 12 e 13 de outubro duas lives, sempre na quinta e na sexta. Quinta e na sexta. Quinta Papai, sexta Renan. Na quinta eu faço a revisão, na sexta o Renan faz questões. Então, na semana 1 um, a gente trabalha módulo 1 um e 3. Na semana 2 a gente trabalha módulo 2 e 7. Na semana 3 módulo 4, na semana 4 módulo 5 e 6. Na 5 a gente revisa. Do dia 12 de outubro. Ai, pai, é dia das crianças. <laughs> então vai ser com chocolate essa live, mas ela vai acontecer. Ah, pai, mas eu tenho filho, eu também tenho. Ah, pai, eu quero mudar de vida, eu também quero mudar a sua vida. Vem comigo então. Começa dia 12 e vai até o dia 10. Fecha o mês. Esse mês. Aqui, fechou esse ciclo, você está preparado para ser aprovado. Mais que isso, mais que isso. Eu estou lançando aqui mais uma novidade. Essa live tá uma loucura. Mais uma grande novidade que a gente está lançando agora para quem já é aluno de qualquer certificação. Vai estar tá disponível já essa semana. Já está disponível agora. Eu quero mostrar para vocês como é que funciona. Me alcança aqui, por favor. Obrigado. Joga o celular. Olha o que é cuidar do aluno de verdade. Olha isso aqui que a gente está fazendo. Essa plataforma é a plataforma mais porrada que existe. É uma plataforma nossa própria, né, foi o Editec, é uma empresa, a, o curso Edgar Abreu faz parte do grupo foi o Editec. tem empresa de concurso, GG Concurso, quer fazer concurso de banco? Papai GG Concurso, somente lá você vai encontrar as aulas do papai, e aqui então, ó, olha só que loucura, eu vou escolher aqui o curso CPA 20, tá, olha essa novidade que a gente tá liberando hoje, já, para todo mundo que já é aluno, a gente tem encontrado, o Renan tem encontrado, isso aqui é um trabalho também que o Renan trouxe muito pra gente, que é uma dificuldade muito das pessoas, de como organiza a sua agenda de estudo. Como é que ele organiza como que ele vai estudar ao longo da semana? E é um trabalho difícil de fazer, mas a gente automatizou, papai. A gente está usando inteligência artificial para montar esse esquema para você. Funciona assim, ó. Você vai vir no menu, que é aqueles três pontinhos lá em cima, clica, você vai clicar em plano de estudo. Tá vendo ali plano de estudo? Lá embaixo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco? Cliquei. Plano de estudo. Ó, oh, você ainda não criou um, criou um plano de estudo. Olha como é simples. Eu vou clicar criar um plano. Aqui tem os dias da semana. Para cada dia eu vou escolher quantas horas eu tenho disponível por dia para estudar. Imagina que no domingo, domingo eu tenho mais tempo, papai. Domingo eu tenho duas horas. Bacana, duas horas disponível no domingo. Segunda? Ah, segunda não, né, papai? Segunda não. Segunda é um dia bom. Vou botar meia horinha pelo menos segunda, não vem. Terça? Ah, terça eu tenho uma hora. A quarta, não, quarta do sofá, quarta do futebol, quarta a gente não vai estudar, então vamos pular a quarta. Quinta, ah, quinta mas dá para ter mais uma horinha. Sexta, sextou, bebê. sexta eu não quero, papai, sexta não dá, sexta é o dia, né, é o dia da festa, beleza. Mas vamos começar no sábado, vamos botar duas horinhas no sábado. Pronto. A partir do, da sua disponibilidade, agora que você vai colocar? Quando que você vai começar esse plano, meu amigo? Vamos fazer com o papai aqui, então, bom, agora e então, tal, vou começar isso aqui, ó, põe lá na data de início. Vamos começar isso aqui na segunda-feira do dia. Eu vou botar no dia 3 de, do mês que vem. Dia 3, agora, mês que vem, nós vamos começar. Clica o botão finalizar. Simples assim. Vai aparecer o meu plano de estudo. Ó. Tá aqui tudo que eu tenho que ver cada um dos dias. Ó, semana 1, domingo. Não, eu começo dia 3, ó, lembra? Então vai começar dia 3. Ó. Aqui tudo que eu tenho que fazer dia 3. Isso aqui vai dar para ser feito no tempo que eu coloquei. Se eu coloquei que eu tenho uma hora, vai ser em uma hora de estudo. Dia 4, pode ver que não tem nada. Dia 5, dia 6, e eu vou, vou assistindo. Essa aqui é a primeira semana. Ó. Em 10 semanas, eu mato todo esse conteúdo com essa carga horária. Ó. Eu vou vendo aqui, ó, semana 1, semana 2, semana 3, e vou vencendo cada conteúdo. Note que você tem um misto de aulas... E exercícios, tá vendo? Aula e exercício, e vai testando cada um dos assuntos. Ah, vamos assistir a aula do Conselho Monetário, minha primeira aula. Vou começar por aqui. Só clicar, você já cai direto na aula, pai. Isso aqui é inacreditável, né? Isso que é a plataforma própria do papai. Olha só, vou fazer exercício agora para saber clica em exercício vai aparecer exercício só daquele assunto e você vai resolver ali na hora e a cada uma das questões todas vai ter comentário em vídeo vai resolver vai poder ver os comentários das questões tudo isso dentro do app para você organizar os seus estudos então vai ter sempre lá o seu plano de estudo para você poder acompanhar e construir isso. coloca aí no chat o que você achou desse plano de estudo aí Está imperdível. Que top. Bora, bora. Meu Deus. Isso é cuidar dos alunos, tá? Não é lá, compra o curso, entra. Eu chamo que os outros cursos, o que, é que eles têm? É um enlatado. É, a, a, a plataforma é um depósito de conteúdo online. Ele joga um monte de vídeo lá e fala que isso é um curso. Isso não é um curso. Isso que a gente está fazendo é cuidar do aluno de verdade. Então, tá tudo junto, misturado. Bora lá. Letras miúdas do contrato, que não vão ficar tão miúdas assim, que é. Beleza, para me ter o 100% do meu dinheiro de volta, qual é a condição? Por quê? Concorda comigo, pensa, né? Faz sentido você se matricular no curso agora, você não assistir as aulas, passa um mês, pede o teu dinheiro de volta? Não, não faz sentido. Não vai fazer sentido. O curso não passa por osmose. Tudo isso que eu tô te dando, ferramentas, um monte de material para te estudar online, offline, dirigindo, você estuda ouvindo, você estuda lendo, você estuda brincando, você estuda interagindo, é o para você estudar. Não tem como você aprender essas coisas por as motos. Tem gente que faz, né? um monte de gente. Mais ou menos uns 20% das pessoas compra o curso e nunca entra. É tipo um livro que o cara compra e nunca lê. Ele vai procrastinando. Assim como você que vai lá e marca uma academia, vai na primeira semana e não volta mais. Aí depois não emagreceu? Aí pede dinheiro de volta para a academia? Não, papai, não, não tem problema se você não emagreceu. Estão falando de resultado. A academia está lá. Se você não utilizar, você não vai chegar. Então, aqui no curso, você vai ter que utilizar. Mas não é uma coisa absurda de utilização. É como se fosse na academia? Vem aí uma vez por semana, pai. Né? É como se fosse isso. né? Mas olha só o próximo projeto. Primeira coisa, essas 10 lives, você vai ter que assistir todas elas. São 10 lives, cinco do Renan. Presta atenção que você não precisa assistir no momento ao vivo. Você vai poder ver depois. A live fica salva dentro da plataforma. Olha a nossa plataforma, como ela é inteligente. Eu sei se você viu ou não viu, seja ao vivo, ou seja, você vê depois dentro da plataforma. Então você assistiu, check in para mim. Eu sei que você assistiu as lives. Vai ter que assistir as 10 lives. Então estamos falando aqui de 10 horas aqui de estudo, tá bom? Além das lives, você vai ter que assistir 70% das videoaulas. Eu não estou pedindo para te ver todas as aulas. Sabe por que 70? Porque a prova precisa de 70% para ser aprovado. É por isso que eu botei 70. Qual é a nota para ser aprovado de CPA 20? 70%. Você vai assistir 70% das lives. Qualquer, qualquer aula, escolhe o conteúdo que você quer, que você gosta, 70% dos vídeos que está lá, você tem que ter assistido. Então eu vou olhar a quantidade de vídeos, quantidade que você assistiu, bateu 70%, fez o segundo check-in. Qual é mais um check-in para conseguir? Resolver 100 questões por semana. Então você tem esses três check-ins aqui, na verdade tem mais um quarto. O quarto é o mais simples de todos. De conteúdo, ver as lives, 70% das videoaulas e resolver 100 questões. Bateu essas três coisas e fez a prova nesse período. Lembrando, o curso acaba no dia 10 do 11. Eu estou te liberando um dia depois que o curso acaba aqui no dia 11, e você tem até o final do mês para fazer a prova. Tá? Então você tem todo o mês de novembro para fazer a prova. Começando no dia 11, tem 20 dias. Escolhe o dia e faça. Professor, por que isso? Porque senão você esquece. O que, que adianta a gente estudar? Aí você vai assistir as lives, aprende, você vai resolver as questões, você tá pronto! Ah, mas a prova você fica com medinho e vai fazer em janeiro. Não vai passar! Tá com medinho, não vai passar! Então eu obrigo você a fazer a prova. Cumpriu as quatro coisas, Pix na conta se não passou. Hum, não vai ter como não passar. Não tem como não passar. Então, esse projeto aqui, ele dura 30 dias. 30 dias de estudo, faz a prova, pronto, está certificado. E é isso! E funciona e funcionou! Porque a gente pega na mão que a plataforma é completa, que o conteúdo é completo, é por isso. Por isso que vai funcionar. Então, vem com o papai. Esse é o caminho da salvação É o que está escrito em contrato E é o que vai acontecer se você não passar Então, não tem como não ser aprovado não, bem, não tem como, né? Beleza? Quanto custa, papai? Vamos lá, então Quanto custa tudo isso? Plataforma, curso completo O app, plano de estudo Flashcards, áudio E, e o principal, né? Se não passar, eu devolvo o dinheiro Olha o quanto custa é. Esse é o curso só do CPA 20 hoje, lá. É fora, as oportunidades de emprego estão lá no app. é. Exatamente. CPA 20 lá no site hoje. 989. O meu curso é mais caro? É, mas você já viu com que é comparar a Ferrari com a Fiat? É do mesmo dono, mas é totalmente diferente. Quem mais aprova, tem que ser mais caro, é uma lei de mercado. Desconfie do curso que está muito barato, porque aí tem algo errado, né? Se você procurar, eu nunca vi uma coisa com melhor qualidade ser a mais barata. Em geral, não é. Né? Então, você tem esse problema aqui. Só o curso de CPA20, sem garantia, sem um monte de coisa, custa R$ 989. Você está ganhando um ano de app. Você está ganhando todo o banco de oportunidades. Você está ganhando 10 lives de mentoria. Lembrando, o curso CPA20 não tem live comigo, nem com o Renan, não tem mentoria. Está ganhando as 10 lives de mentoria. Que é só para quem está no Sol CPA 20. Está ganhando a garantia do capital protegido. Investiu, se não der certo, volta o dinheiro. lá garantia, fundo garantidor do PAI, FGP, tá ganhando 30, mais certeza que vai ser aprovado em 30 dias. 30 dias para resolver a vida. Esse é o pacote. Nesse pacote, olha que loucura: 1.240. Ou seja, ele é quase a mesma coisa do preço normal hoje do curso. Quase a mesma coisa. R$ 1.240,00. Que. Ah, eu não tenho esse dinheiro. Beleza. Mas está assistindo a live no iPhone novo. Novo que saiu agora, mas daqui a pouco já vai estar tá com ele na mão. Pode parcelar, não tem problema nenhum. 10 vezes no cartão. 124 reais 10 vezes. Não tem cartão de crédito, pai. Não estou com limite, né? Então, beleza, não tem problema. Cinco vezes no boleto. 248. Não tem como. Você pagou a primeira, já foi aprovado, porque é 30 dias, não venceu a segunda. Você já tem o CPA 20? Olha que loucura. Aí já está contratado, vai pagar o resto com o salário do banco já. Você começa pagando com o teu e termina com o banco pagando para você. Lembrando que esses R$ 1.240,00 é a metade do que você vai ganhar só de refeição. Para quem não tá trabalhando no banco. Né? Quem trabalha no banco, se eu estiver errado, a refeição alimentação está dando mais ou menos uns 2 mil no banco. Então, praticamente só metade da alimentação de um mês já deu o investimento que você está fazendo na tua vida, na tua carreira. É. A vista! Ah, papai, tem Pix? Beleza, R$ 992. Olha que barbada a vista. Está saindo mais barato do que o próprio curso de CPA20. A vista: Pix, boleto ou cartão, R$ 992. Reais. Olha que loucura. Tá bom, mas vai melhorar. Vai, vai não tem como melhorar. Vai melhorar. Vai, porque eu também fiz uma pesquisa, e a grande diferença, por que, que isso aqui é tão aderente às necessidades? Porque eu escuto os meus alunos. E eu perguntei para eles, aqui ah, quem já é aluno? Faltou isso aqui também, importante, ó. Quem já é aluno CPA 10 ou CPA 20, vai pagar só metade. 496 vai sair, tá? Metade do valor. Daqui a pouco eu vou liberar o link, Tá? Daqui a pouco eu vou liberar o link já, mas antes tem que ter mais uma informação. Não libera o link, segura aí um pouco, porque tem uma quantidade limitada de vagas. Vou mostrar uma coisa aqui ainda. Tem mais um, um bonuzinho. Olha só. Eu perguntei também você que está aqui, respondeu o questionário. Eu perguntei o seguinte: que tipo de curso além de certificação você precisa? Cada vez mais as instituições estão procurando profissionais que não tenha só a certificação. A certificação é obrigatória para você conseguir a vaga. Mas você tem que ter algumas soft skills para fazer você crescer rápido dentro do banco. Então o que, que você procura? Né? A grande maioria me pediu cursos ligados à venda, tá aqui, ó. Técnicas de vendas de produto. Que nós temos lá aproximadamente 64%. Beleza. Eu falei assim: oh, eu preciso trazer um produto bacana de venda, um curso legal para ajudar a galera a bater as metinhas, vender uma capesia, vender um consórcio, consorzinho, como é que faz vender alguma coisa? Como é que a pessoa vende? E olha que louco, tem que ensinar o cara a vender uma cap no Itaú, uma cap no Banco do Brasil, que é diferente, uma previdência no Santander, ele aprender a vender um seguro nas no Sicredi, tudo é diferente, produto diferente. Mas a base de venda é a mesma. Ela é não é? O vendedor vende qualquer coisa. É, beleza. E aí, o que, que eu olhei? Eu dei uma olhada no que, que a concorrência faz. Eles têm, às vezes, alguns faz lá curso de venda. Mas quem é o professor do curso de venda? Às vezes é o amigo dele, às vezes é o sócio, ou um funcionário que ganhou o prêmio X destaque. Que você nem sabe se é verdade, mas foi o destaque da agência de Tanga Mandápio. Né? Lá em Tanga Mandápio, ele foi o melhor vendedor da agência. Beleza. Pode ser que ele seja um fenômeno que está lá escondido em Tangamandapio, pode ser, mas será? Então normalmente esses conteúdos são conteúdos por pessoas que não são autoridades no assunto. Pode ser autoridade em Tangamandapio, mas será que é uma autoridade em venda em consórcio no Brasil? E às vezes ele é uma autoridade em venda do consórcio do Bradesco, que é o que ele sabe trabalhar. Mas será que ajuda o cara a vender o um consórcio no Itaú? Então essas eram minhas dúvidas, porque para mim eu acho cursos fracos de maneira geral, eu posso dar um curso de venda, eu tive muita experiência, bati as minhas metas, trago os meus troféus aqui, a puta tudo que eu ganhei aqui nas vendas e falo, olha, agora eu vou ensinar a venda. Mas não é por aí, cada um na sua área. Então o pai resolveu trazer curso de venda também como bônus, não vai pagar nada mais, aqueles mesmos valores que a gente tem, mas tem uma diferencinha bem petitiquinha em relação aos cursos de vendas da concorrência, os professores. Primeiro professor que o pai trouxe para ensinar você a vender é esse cara aqui. Chama Robert Cialdini. Ele escreveu um livro chamado Armas da Persuasão. É o livro mais vendido do mundo. Eu não estou falando de um professor, eu estou falando de um cara que ensina persuasão para o mundo. Um PHD que tem o livro mais lido do mundo. Procure depois no Google o livro Armas da Persuasão. Esse é o cara. Você não precisa ler o livro, você vai ter aula. Com o Albert Cialdini explicando sobre vendas. Primeiro bônus. Segundo bônus é um cara que vende qualquer coisa e está ligado ao mercado financeiro. Então, eu trouxe um que são técnicas, o Cialdini, ele vai trazer técnicas de venda que servem para qualquer coisa. Persuadir na venda serve para vender um produto bancário, para vender a sua imagem numa entrevista de emprego, para vender o seu trabalho, para vender qualquer coisa. Você vai ter que saber persuasão. Agora, eu trouxe um cara que foi o maior vendedor do mercado financeiro. Só isso. Então, alguns contestam, ah, mas beleza. Pega qualquer um curso que está oferecendo um vendedor e pergunta: alguém fez um filme com esse cara? Porque deve ser bom, um puta vendedor. Fizeram uma história, um filme com ele? Não? Ah, não tem. E esse filme, se alguém fez um filme contando a história dele, né, Que não pode ser você filmar e botar no YouTube a história dele, porque ele vai contar uma história linda. Alguém que contou a história dele no YouTube e botou Leonardo DiCaprio para representar ele? Não. Pois é. O que o pai trouxe sim. Jordan Belfort é o verdadeiro lobo de Wall Street. E esse é o cara que falava dentro de uma corretora, me ensina a vender uma caneta. E ele vai estar tá te ensinando a vender. Persuasão em linha reta e é isso que você vai aprender em venda. Tudo isso dentro do mesmo pacote. E esses são os bônus do papai. Para fechar com chave de ouro, faltou também mais um bônus aqui, ó. Eu não botei aqui, falta... Ah, acho que eu botei lá na frente aqui para já passar aqui para... Aqui, ó. Aqui não botei a imagem, mas a gente já tá gravando já. Eu esqueci, Betinho, botar a imagenzinha ali. Mas a gente está gravando num cenário tipo esse aqui, ó. Com HP 12C. Você está com ele pronto aí, Betinho? Não precisa botar não, não põe não. Não põe não, Betinho. Hã? Vai botar então? Olha só, nós estamos gravando... Vai ter um terceiro bônus, que é um curso completo novo que eu estou gravando de HP 12C. E esse curso de HP 12C, olha o que, que vai ser, como que eu estou gravando esse curso de HP 12C. Nós vamos fazer agora ao vivo essa experiência para você ver como que vai ser esse curso de HP 12C novo. Então, se tem alguma dificuldade em matemática, HP 12C, para o um trabalho do dia a dia, ferramental, olha esse curso que a gente está colocando como o terceiro bônus aqui para a gente fechar esses bônus. Betinho vai ver se consegue. Se não conseguir, não tem problema, tá Betinho? Acho que vai dar ou não? Vou passando aqui, depois você troca então. Vou trocando aqui, tá? Então, já mostro daqui a pouco. Ah, eu vou precisar passar o slide, aí vai te ferrar aí, né? Pode passar. Posso? Ó, então vamos lá. Primeira coisa. Data limite de matrícula. 11 de outubro. Ah, e não é conversa. Ah, vai, vai, vai acabar, não? É 11 um de outubro. Por quê? Porque, de novo, essa turma é fechada. O que teve de gente no Seia que passou uma semana e falou, eu quero, eu quero, eu quero. E eu, ah, infelizmente, eu não posso, eu não posso, eu não posso. Você perdeu uma semana de estudo. Você né? está num outro nível. A galera já passou uma semana já está com um bonde andando. Então, o bonde parte no dia 12, dia das crianças. Até dia 11 você pode entrar nesse bonde. Até dia 11. Mais que isso, não mais. Ok. Mas é um bonde. E um bonde tem assento. E assento tem limites. 500 vagas. Por quê? Porque eu prezo pela qualidade. Queria eu ter vaga para todo mundo. Tem quantas pessoas aí ao vivo aí, por favor, Gabi? 2.500. Queria ter 2.500. Mas tem 500. Tudo bem, muita gente não vai ter condição mesmo de comprar. Tá tudo certo. Tá ganhando 30 dias do app 2.900. Ok, senta o dedo no like aí, pessoal. Não tá sentando o dedo no like, senta aí, dedo no like aí para nós. Tá bom. 2.500, então 2.900. 500 vagas. Acho que não vai durar uma semana dessa vez, Gabi. A última vez a gente tinha duas mil vagas. Deu muito trabalho para controlar. Foram duas mil pessoas no CPA 20. Sou o CPA 20 último. Duas mil pessoas. E a gente reduziu agora, porque deu muito trabalho. Aí fazia live, era muita gente, a gente não conseguia atender todo mundo, a gente acha que não foi muito boa a experiência. Nós reduzimos um pouco, então, essa oportunidade, tá? Mas enfim, vamos lá mais uma cliquezinha aí, Betinho, por favor. Aí. Aqui, posso? Aí está. E os bônus, presta atenção, somente para quem se matricular em setembro, então presta atenção. Se. Estiver vaga depois de setembro Vamos imaginar que a gente não preencheu As 500 vagas essa semana né? Porque hoje é dia 26, 27, 28, 29, 30 Essa semana Vamos imaginar que acabou o mês de setembro e ainda tem vaga Se isso acontecer As matrículas posterior a setembro Não tem direito ao bônus O bônus é somente para quem se matricular agora em setembro mesmo Tá bom? Então as primeiras vagas então, Que vai ter direito a esse bônus Tá bom? Bacana então Então você tem no preço à vista mais barato que CPA20 Todas as garantias que o papai tá dando. Devolução do dinheiro, garantia de 30 dias, os três bônus. Pô, tá uma loucura. As oportunidades do app, fazer o plano de estudo, tá? Uma loucura isso aqui, né? o que a galera tá falando aqui? Eu aceito o desafio. embora em nome de Jesus. Fé, ah, Sueli, que bacana, né? Já baixou o app? Lembrando, quem não baixou o app, se botar o nome na lista agora, não vai... Boa, na hora que eu for conferir, tem que estar tá lá cinco estrelas no app bem avaliado, papai. Tem que estar tá baixado. Ah, faz o login no app. Cria uma conta. É bem fácil. Porque você pode vincular a conta no Google. Pode vincular uma conta lá, acho que do Face, da Apple. Você vincula a tua continha. Só com um clique você já está usando o app. Então, tem que estar tá com o app validado. Baixa. Faz o login. O login você pode fazer depois. Que a gente vai conferir essa lista amanhã de manhã. Tá bom? Vamos aos prazos aqui que é importante. Tá? Presta atenção. Amanhã de manhã a gente vai conferir a lista. A gente vai baixar a lista de todo mundo que fez check nessa página, hoje. Nós vamos ver todo mundo que fez a avaliação e criou conta dentro do app. Ou seja, você tem que baixar o app, logar lá. Você tem hoje à noite, quando acabar a live, para fazer isso. Porque eu só vou olhar isso amanhã de manhã. A gente vai trabalhar esses dados, imputar no nosso sistema para a liberação. A liberação vai ser até sexta-feira. Pode ser que aconteça na quarta? Sim. Pode ser que aconteça na quinta? Sim. Mas vai ser no máximo sexta-feira. Então fique tranquilo. Se não acontecer nada na sexta, beleza, né? Tá tudo certo. Agora até sexta não aconteceu. Acabou a sexta. Não adianta mandar mensagem sábado, domingo. Que o povo tá dormindo também, descansando. O povo tem que descansar. Mas na segunda nós estamos on para resolver os casos que não caíram, não resolveu. Tem uma tela entrando aqui, Betinho. acho os pouquinhos? Você vai botar ali alguma coisa? Ok. E aí para a sessão é o seguinte, ó. Olha a tua caixa de correio no spam. Que vai estar tá lá, tá? Então pode ser que às vezes caia no e-mail teu do spam, tenta logar no app, mas muito importante, talvez seja a parte mais importante para evitar 99% dos problemas. O e-mail que você utilizar aqui tem que ser o mesmo e-mail que você vai usar no app. A maioria dos problemas que a gente tem é assim: o cara vem aqui, cadastra o e-mail dele. É joãozinho arroba, gmail. Aí ele usa esse e-mail e fala: Eu quero o curso, beleza, vai ganhar. Aí eu libero o curso pro Joãozinho arroba e Aí, na hora de logar, ele usa o outro e-mail que ele tem, a Mariazinha arroba remail. Não vai dar, Joãozinho. Porque não dá, tem que ser o mesmo e-mail. Então a maioria dos problemas é isso. Então, use o mesmo e-mail que você usar aqui. Quando você criar a conta no app, utilize o mesmo e-mail que você cadastrou aqui agora. Porque isso é muito importante. Oi? Tá fixado fazer o check-in no chat. Tá bom, tá fixado fazer o check-in no chat ali então, que é o link do sorteio Forms, quem não fez clica ali agora, clica lá agora, tá bom? Todo mundo que preencheu o forms já tá concorrendo ao sorteio e ao mesmo tempo já tá feito o check-in também, tá bom? A gente não quis dizer que era o check-in, senão os caras já abandonam, né? O que que tem aí, Betinho não o Ah, vem cá. Aí ah, o Betinho vai fazer a mágica aqui para vocês ver como é que vai ser o curso da HP 12 c assim. olha só que loucura. Eu vou estar tá aqui, eu vou ter aqui. Betinho, tem um só um pedaço de uma tela que tá entrando aqui. É só para mim? Não, Ou é para por ao vivo também. Aqui nesse cantinho aqui, ó. Nesse cantinho aqui, ó. Aqui. Nesse cantinho aqui tá tendo uma tela aqui, Hã? É só para mim? Ah, então tá bom. OK. Então olha só, vou para cá, olha só. A gente vai ter uma mesinha aqui que eu vou estar tá mexendo na HP, ó. Eu vou botar aqui na HP, por exemplo, qual que é o valor do curso ali que ele tá parcelado, Gabriel? 1240, 1240, certo? Yes. Enter. Agora eu vou botar, ele tá saindo quanto à vista, Gabriel? 900. Vei. Exato. Vai ver ali agora. 900 quanto, cara? 992. 992 à vista? Acho a que era mais barato, né? Tá bom. 992. Agora eu vou apertar a tecla. Ó. Delta percentual vai me dar a variação de percentual entre o preço mais caro e o preço menor. Ó. Delta percentual: 20% de desconto. Olha que bacana. Assim você vai aprender HP12C. Olha que legal. Ó, eu quero pagar, olha lá, 2.500 PMT. Olha que legal, cara. Que loucura. Esse vai ser o teu curso. E é assim você vai aprender. É a maior tecnologia de educação. né Faz parte da empresa EdTech. É uma das maiores EdTechs do Brasil. Mais porrada de tecnologia. Você vê isso na nossa plataforma. Você vê isso no app. O app, o nosso app tem um ano e dois meses de vida. Ele já tem mais de 300 mil downloads. Existia um outro app no mercado, um outro curso, que tinha 150 mil downloads em seis anos de vida. 150 mil em seis anos. A gente chegou a 300 mil em um ano e dois meses. Então, e, e fora a nota que é 4,9, né? Então, é um outro nível de tecnologia que a gente tem, que a gente está trazendo aqui para vocês. Beleza? Bacana. Ah, vai tá lá, papai, vai estar tá lá, né? Bolsa vem de mim, vai vir de mim, o bônus 3 ali, não tenho dinheiro e nem sorte, eu botei data da liberação, 29 do 9, essa é a data mesmo, produção, até 29 do 9 a gente vai liberar, Supergiana, ativar, até 29 do 9 você vai liberar, gente? Até sexta. A Giana disse que vai fazer um plantão, mas vai liberar a galera até sexta-feira. Então, tá feita a promessa, Giana. Se ela não liberar, eu libero depois no meu Insta o contato pessoal dela. <laughs> Ai, Gi. Oh. <laughs> Vambora, então. Sorteia calculadora HP12C. Eita, nós. Vambora. Vamos pensar. Gabi, você já mandou os ganhadores pra mim? Não? Porque agora a gente já tá chegando lá, né? Primeiro, vamos fazer o seguinte, Gabi, Antes de liberar os ganhadores, libera o link para quem quer se matricular agora. Já vai cair direto. Presta atenção. O que, que você vai ter liberado já? Já vai estar tá liberado. Matriculou agora, já cai. Gi, já cai liberado o curso de CPA20 e já cai liberado o app, certo? Gi, Oi. cai liberado o app e o curso CPA20? Hoje? É? Se matricular agora. Pá, pagou no cartão. Os bônus são o hp que o cara ainda não gravou, né? Porque é novo, né? A gente tá terminando os, os hp 2 ainda não gravou. Mas o Cialdini já vai estar tá liberado? E o, o Jordan Belfort vai estar tá liberado? A Giana diz que vai estar tá liberado todo o curso CPA20. Agora. Vai estar tá liberado esse negócio do plano de estudo também no CPA20? Já vai estar tá liberado o plano de estudo. Vai estar tá liberado o app. Vai estar tá liberado... Mas se o cara pagar ah, no Pix... Já libera tudo. Libera tudo. Então já tá tudo agora. Cara, emite já tá contando as vagas, emitiu o boleto, paga ele hoje para já contar dentro das vagas. Eu garanto se você pagar hoje que eu te jogo dentro dos 500. Mesmo que ultrapassou 500, pagou o boleto que eu só vou saber do teu boleto pago amanhã. Então eu garanto. Fez, compensou amanhã, tá tudo certo. Então emite o boleto, paga primeiro hoje para não perder estar dentro dessas 500 vagas, tá bom? Então muito importante para esse projeto 20 30 CPA 20 em 30, 20 em 30, 20 em 30, CPA 20 em 30 dias, ou o dinheiro, o papai devolve 100%. Quem faz isso? Só quem tem fé, papai. Só quem sabe que vai entregar. E o papai é o único que faz isso, tá bom? Claro que os outros depois vão tentar copiar, mas vão copiar só uma vez, né? Porque eles não vão entregar. Vai dar um monte de reclamação, Proco, Polícia Federal, a coisa toda. E aí eles vão falar: Nossa, que loucura! Não é bom isso, né? Então bacana. Então isso é uma coisa que eles não copiam. Oi? Mandamos, mandamos já o sorteado já. Olha só, vamos 10 bolsas? 10 bolsas. Eita nós, né? Será que dá para ligar para alguém? Acho que dá para ligar para alguém aqui, hein, Gabi? Tem muita gente, hein? Vamos tentar ligar para dois aqui ao vivo? Vamos ver se essas pessoas aqui estão com sorte. Que estão com sorte, eu sei. Se ganhou, estão com sorte. Mas vamos ver se elas, né, querem falar aqui. Deixa eu copiar aqui um número, aqui, ó. Vou copiar aqui um número. Acho que eu copiei. Deixa eu ver aqui. Pera aí. Copiei. Vamos ligar para o número aqui, então. Vamos ver se tem alguém ao vivo. Betinho, será que vai sair o áudio aí para galera aqui se eu botar aqui do meu lado? Então vamos lá. Um ganhador desse pacote completo ou uma ganhadora. Vamos pegar a primeira pessoa aqui já, ó. Vamos ver. Falta tá chamando. Ih! Vai ganhar igual, mas não vai entrar na live. Vamos pro próximo. Vamos pro próximo. Calma, essa aqui ganhou, depois eu falo o nome, tá? Vamos pegar mais uma pessoa aqui. É... Tá, peraí. Aqui. Peguei mais uma pessoa aqui, ó. Pronto. Mais uma. Me liga, papai. Vamos ver. Oh, chamou uma vez, a galera já vai. Próximo. <laughs> Perdeu o Playboy. A pessoa tá nervosa. As pessoas ficam nervosas. Não querem entrar numa live ao vivo. Tem quantas pessoas, Gabi? 2.000 é assusta, né? 2.300. É assusta, é muita gente, né? Essa aqui não vai entrar também, não, hein? Duas pessoas que já ganhou e não atende. Última tentativa. Última tentativa. Vamos pegar mais um número aqui então. Vamos lá. Esse aqui já foi. Esse que você mandou aqui por último também já foi, Gabi. Deixa eu pegar uma outra aqui, tá? Vamos ver alguém que eu acho que vai atender, que eu tenho uma energia que vai atender aqui, ó. Esse aqui não vai me decepcionar. Pessoal com telefone na mão. É, esse aqui não vai me decepcionar. Eu tenho certeza. Ora, conheço meu eleitorado. Vamos ver. Pra uma pessoa que eu liguei é de Minas Gerais, a outra que eu liguei é do Rio Grande do Sul. Já liguei de dois estados diferentes. Tô ligando pra um terceiro estado. Então tem um ganhador de Goiás, tem um de Rio Grande do Sul. E agora é de um outro estado. Alô? Alô? Quem fala? Amanda. Oi, Amanda. Como é que você tá? Tudo bem? Tudo. É o Edgar da Vivo? <laughs> da Vivo, você não me pega. É, é da Vivo, parte. Amanda. Vivo dando então, bolsa não... pra quem precisa. <laughs> ah, você não deixou completar? Então sou eu. <laughs> ah, dia de onde você fala? De Goiânia. Goiânia, capital. Olha só que bacana. Que legal, você tá acompanhando a live agora? Sim, tô acompanhando a live. Você já trabalha em algum banco? Bora pro lado. Bora não, ainda não. E estamos com essa meta aí? Sim, sim. Vamos embora então. Uh, já tava Vambora. estudando para CPA 20? Tô estudando para 10. Para 10? Você, inclusive. Uh -huh. Olha aí, e qual que é a emoção agora de você ganhar tudo isso? O curso completo da 20, ganhar os bônus, tudo isso aí para te ajudar nos teu estudos. Qual que é a tua emoção? Como é que você tá agora? Nossa, Extremamente feliz, muito feliz. Acho que eu não vou nem fazer a 10, eu vou fazer direto a CPA 20. Taca pau, mulher. Já sabe, né? Agora não tem erro. Em 30 dias a gente vai tirar essa 20 da tua frente, tá bom? Nossa, eu tô muito feliz. <laughs> Parabéns, querida, tá? Obrigada, Edgar. Obrigada. Beijão viu? pro meu Goiás. Saudade do Goiás aí. Eu falei que eu, li, eu o liguei pra Minas Gerais e não trabalho. entendeu. Aí, Goiás sempre atende, né? Não adianta, né? Saudade de comer uma goiaba com sal. O povo aqui não entende, aqui no suco, da minha goiaba com sal. Só nós na Feira da Lua, né? Com certeza, da Feira da Lua. Perfeita, né? É. Tá bom, querida? Beijos, então. Obrigada, Sucesso. Obrigada. Tchau. Beijos, tchau. Ah, papai. Ah, papai. Liga pra mais um, Gabi? Só mais um, então. E o resto eu vou anunciar, tá bom? Só mais um, então. Dá tempo aí, quem quer se matricular. O link já tá liberado pra matrículas abertas, já, Gabi? Já, já tá? Não. Ali. Já tá fixado. Já tem gente se matriculando, Gabriel? Tem muita gente. Cara. Muita gente se matriculando já. Então tá pau, tá? Vamos pegar para mais tem um aqui. Ali das hum, que a gente já tem. Bacana. Vamos para mais uma pessoa que a gente vai ligar aqui. Um, dois, três. Gabriel, deu cinco bolsas só aqui, Gabriel? Tem que ser dez bolsas. Gabriel. Não me enrola, Gabriel. Ó, vamos pegar mais uma pessoa aqui, ó. ó aqui. Aqui. Beleza, achei mais um aqui, ó. Pronto, pera aí, aqui, aqui. Última bolsa que eu vou ligar, o resto eu vou anunciar, tá? Última bolsa co consegui copiar o telefone. Vamos descar para mais um número. Segue mais uma pessoa, mais um ganhador, ganhadora. Alô? Alô, quem fala? Aline. Aline, como é que você tá, Aline? Tudo bem? Tô bem, graças a Deus. Graças a Deus. E aí, Aline, o que você está fazendo assistindo live numa terça-feira, Aline? <laughs> ah, então, eu tô tentando estudar aí pra poder tirar esse certificado, que é muito importante. Pra é mim. É muito importante? Você já tá trabalhando em algum banco, Aline? Não, eu tô desempregada há uns seis meses. Há seis meses? E agora Isso, tá focada não... no banco. Isso, eu já trabalhei no Itaú há uns anos atrás. Tô querendo voltar. Opa! Então vamos botar essa CPA20 pra dar uma rechadinha no currículo, né? Sim, com certeza. E, e além de ter a CPA 20, imagina, você tem as oportunidades lá no app, Eu... você vai poder clicar, cadastrar, concorrer para as principais vagas, pra você que tá procurando se Sim. colocar, vai ser perfeito, né? Vai ser perfeito, com certeza. Então, parabéns, Aline. Você ganhou o curso completo do PAI, com tudo, com os bônus, sem pagar nenhum real. Olha que legal. Eu não acredito. <laughs> Nossa, que felicidade. Você ganhou, <laughs> parabéns. Muito obrigada, não estou nem acreditando. Ai, Aline. Eu não, tinha não condições assim. de, eu não teria condições de pagar agora. Ai, mas... Eu queria muito esse, esse passar, né, nesse ano, nesse, nessa prova, para conseguir entrar. Ai, Aline, Deus sabe o que faz, né? Papai lá em cima viu e você foi é. presenteada, tá bom? E Nossa, eu tenho certeza... muito obrigada. eu tenho certeza que por trás desse curso tem uma nova oportunidade para você, uma nova fase na sua carreira e você volta a ter, assim, uh, um emprego um salário, uma remuneração, né, que é o que a gente Sim. precisa para que a gente possa tocar a nossa vida e voltar a sonhar, porque Sim. o que a gente não pode perder são os sonhos, né? É verdade. Nossa, vocês estão trazendo uma alegria muito grande pro meu coração. Ai. Eu pedi para Deus essa bolsa muito. Eu não tô nem acreditando. Ah, que isso. Obrigado, obrigado pelo carinho. Muito tá a produção vai obrigado. entrar em contato contigo amanhã a gente está liberando essas bolsas todas já também tá você já começa tá da manhã tá bom tá fica bom, com muito Deus obrigada, viu? beijo na sua família e eu tô aqui torcendo para vocês recolocar o mais rápido possível tá obrigada Deus abençoe vocês amém beijos Beijo, aí ah, eu podia fazer isso a noite inteira ficar aqui não passava o tempo ah é uma pena que são 10, né mas Papai vai dar para todo mundo 30 dias no app. Isso é muito louco. Quem é que já. Aí você vai assim, na live do cara, sorteou duas bolsas, três bolsas, cinco bolsas, dez bolsas da minha, já é mais que todo mundo. Agora, quem presenteou? Duas mil e quantas pessoas, Gabi? Duas mil e. Tá, vai pedrada? 3 mil pessoas ganhou o presente. 3 mil agora, porque foi entrando mais. Vai dar uns 5 mil, né? 3 mil é o pico de audiência. Vai dar umas 5 mil pessoas. Vão ganhar 30 dias pra mudar de vida no app com tudo lá. Hã? Que o QR Code tá ali. Quem quer baixar aqui? Ah, tá, tem um bonequinho. Betty, você botou o mini Edgar ali no bonequinho. ó! Ah, o Edgar tá duplicado ali, ó. No mini bonequinho ali mostrando o QR Code. Então, quem não tá vendo o celular, tiver na tela, lê no QR Code para baixar o app. Lembrando, ó, o nosso, pra gente fechar com os ganhadores, ó. Tem que lembrar, pensar nisso aqui, ó. Tem que estar tá no grupo do Arts. Tá os links ali pra entrar no grupo do Arts na descrição do vídeo. No final da live você clica e entra. Tem que baixar o app. Dar uma avaliação 5 estrelas. Só tô pedindo 5 estrelas. Vai lá, 5 estrelas. Mas põe um comentário já, que não é uma resenha, né? Papai muda a vida de pessoas. Papai vai mudar a minha vida. Põe lá. Papai me deu 30 dias, coisa que ninguém nunca me deu nada. Eu sou azarado, não ganho nada, só tenho, mas ganho um presente do papai. Põe lá, papai. E, por último, fazer esse check-in que todo mundo fez aí, tá? Então, feito isso, vamos aos ganhadores para gente fechar essa live com chave de ouro e agradecer a todos vocês, tá? Eurides José Siqueira, DDD 47. Muito bom, Eurides. Parabéns. Né, de Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Não precisa nem falar o Dede, que eu tenho a cidade aqui. Boa! O Gabi mandou a cidade, tá? A Juliana dos Santos Gonçalves. Tem que falar o nome quase completo hoje, como tem 3 mil, vai ter muito homônio, né? Do Rio de Janeiro, RJ. Que é demais, Ju. Parabéns. Essa daqui, eu acho que foi a que eu liguei, de Goiânia. Amanda de Souza Caetano, Goiânia, Goiás ganhou também. Aline foi a que eu liguei agora por último, Aline Santos do Santos, Aline Caetano do Santos Braga de Osasco, São Paulo, tá ali Grande São Paulo. Aparecida Caetano de Souza, ela é de Brasília, Distrito Federal. Também ganhadora, temos mais ganhadores aqui. Sara Letícia que é de DDD55, também ganhou. É Damares Azevedo, DDD21, também deve ser Rio de Janeiro, ganhou. Priscila Barbosa, que é de DDD31, Priscila Barbosa dos Santos, deve pra ser lá, BH, lá, ou aqui, região velho. de BH. Marlia Aparecida Botan, DDD15. E Gabriel Vieira de Souza, DDD41. Esses foram os ganhadores, as ganhadoras da nosso bolsa. Lembrando, todos vocês são ganhadores. Ganharam o quê? 30 dias do app do pai. E a Gigi disse que na sexta-feira todo mundo tá on, não vai ser só o pai tá on, tá bom? Então você que tava tá me seguindo, não tá me seguindo, me siga. Sempre tem eventos como esse sensacional que eu ajudo muitas pessoas a mudar de vida sem ter condições financeiras. Você tem condição financeira? Faz o pacto comigo. 30 dias CPA20 na tua conta ou um PIX. Ou você põe o um CPA20 no teu currículo, ou eu ponho o um PIX na tua conta. Você escolhe. Eu sei que ninguém quer o PIX. Todo mundo quer o CPA20 Por quê? Porque o PIX eu vou devolver quanto? 1.100? Com o CPA20 você Deus, tem um emprego para ganhar quanto? 3.000, 4.000? Por mês? Todo mês? 5.000? Dependendo da posição que você entrar. Depois você entra já em alta renda? Já pensou? Mais 2.000 de alimentação? Por isso que ninguém quer o PIX. Por isso que todo Vamos mundo lá. quer o CPA20. Porque lá, o PIX é 1.100. E não muda a tua vida. O CPA20 é o emprego e te dá dignidade. Vai te dar o que você precisa para tocar a tua vida, crescer e fazer uma carreira. Como mudar a sua vida no mercado financeiro. Tem algumas dúvidas aqui para galera, diz? Vamos lá, primeira. Link para quem é aluno. O mesmo link, tá? Quem já é aluno, esse mesmo link, quando você clicar, se você logar na plataforma usando o mesmo e-mail que você está no cadastro, é super inteligente o sistema, né? Galera da TI lá... Um, Beijo para toda a galera que tá aí, que eu sei que tá me vendo, né? Eles ficam toda apavorados quando tem essas lives assim, porque é muita gente entrando ao mesmo tempo, então eles ficam lá, não pode dar nada de errado, mas nunca dá nada de errado. A galera é sensacional, de coração toda a galera aí que trabalhou desenvolvendo essa plataforma tá demais. O app é é um brinco, né? A plataforma é uma coisa louca. Então essa plataforma com toda essa inteligência, ela sabe que você é aluno e ela te cobra o valor correto, então é automático. Boleto pagou hoje, amanhã tá liberado. Acho que tá em D mais um, né? Dependendo, às vezes dois. No máximo dois dias, tá? Então depende muito do banco que você pagou, se é o mesmo banco do boleto, tem umas regrinhas, tá? Mas no máximo dois dias está liberado o curso pra você também, tá bom? libera na hora. Lembrando que as lives começam só no dia 12, né? Pix libera na hora, libera na hora, né, Gi? Libera na hora. Libera na hora. Ah, o preço não muda, ele não vai aumentar, não vai diminuir. O preço é o mesmo. Tá? A condição que a gente tem de limite é a quantidade de vagas. São 500 vagas. Pode ser que acabe amanhã, pode ser que acabe só no dia 11. Pior dos cenários, dia 11 do mês que vem. Assusta o pessoal, não? Não, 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 deixa assim. Depois eu acho que é pressão. Dia 11 do mês, do mês que vem, é o máximo que pode chegar. Tá bom? Mas quando acabar essas 500 vagas, acabou porque é um projeto, né? Não é venda de curso, é um projeto. E esse projeto é um bonde, o bonde do pai, e infelizmente tem uma quantidade de lugares para, para. limitados, para, para. né? Nem tudo dá pra todo mundo. Eu queria eu estar tá vendo a final do São Paulo no Morumbi, mas não consegui ingresso. Perdi o meu primeira Copa do Brasil, porque às vezes é o time certo, eu perdi o time. É, meu amigo, eu estou aqui há 15 anos nesse mercado, procura alguém que eu dê calote. Procura. 15 anos. Não vai ser agora, né? Não vai ser depois de 15 anos de mercado. Hoje tem gente que é presidente de banco grande que foi meu aluno, de tanto tempo que eu estou nesse mercado. Então, continua não acreditando. Assim como as pessoas também não estavam acreditando que vão ganhar 30 dias no app. Eu quero ver a cara dessas pessoas na sexta-feira, quando receber o e-mail com tudo liberado. 30 dias sem pagar nenhum centavo, apenas porque acreditou no pai. Beleza? Entra nos grupos do Whats, o link dos grupos do Whats deve estar na descrição, a gente vai colocar aqui também, tá? Seja bem-vindo aí com a comunidade, lá nos grupos do Whats, contato direto com o pai, recebe conteúdo Olá. meu direto, Olá. não é uma coisa louca, ninguém acredita, mas o pai tá sempre on. Perfeito. Então, nós vamos largar no grupo do WhatsApp também. Quem perdeu o mesmo link aqui, nós vamos largar lá no grupo do WhatsApp, tá bom? Acabando a live, já estou fazendo um vídeo aqui para a galera, mandando lá, ó, galera. tá aqui prometido já o, o, o vídeo aqui. Já põe a galera aqui de bastidores já para vocês, tá bom? Beleza? É isso então? Fechou, Betinho? Fechou. Tudo certo? Tudo certo. Pessoal, deu tudo certo ali, produção ali, tudo. Conseguiram atender a galera toda aí, ajudar? Bom, então. Quero dizer para vocês o meu muito obrigado. Dizer para vocês seguirem aí na jornada de vocês. Seja ela, olha, eu não tem condição de entrar nesse bonde agora. Pai, espera o próximo, né? Eu fiz uma vez por ano. Eu fiz o ano passado. Agora estou fazendo agora. Vai ter o um novo, sou o CPA 20 ano que vem? Vai. Sei lá, para julho, agosto, por ali, vai ter lá. Então, talvez esse não seja o seu momento. Está tudo certo. Escolha suas prioridades. Escolha suas guerras. E veja o que é importante para você mudar de vida. Não tem condição financeira? 30 dias liberado do app pra você lá, mudar lá. de vida. Lá, o que você tem que mudar é de comportamento. Pare de procrastinar. A mudança do resultado começa com as mudanças de atitude. Vem com o pai, tamo sempre on. Um. O Gabi quer falar mais alguma coisa. Fala, Gabi. Tem um comentário bem legal aqui. nós é. estamos hum. falando assim, ó. Que não é só o curso, né? Não é o cara só aprovado na não. educação. Prepara o cara a KP2C, é. É. Um é isso aí. Então, é um, um, um pack. Pac é um pack, tá bom? Tem nada parecido, pode procurar aí, tá? Então muito obrigado, obrigado de coração para você que doou o seu tempo para mim e eu estou doando a minha energia, estou doando o meu curso, estou doando o meu time, a nossa equipe para poder te atender e tentar fazer o melhor por você. Se mandou mensagem agora, nossas redes estão entupidas. Sorry, amanhã a gente responde. Hoje não vai dar. Hoje tá tudo entupido aqui, a galera tá tentando responder o que dá, mas nós temos aqui umas 20 pessoas trabalhando Deu. hoje uhum. para tentar atender a galera. Infelizmente não vamos conseguir. Amanhã a gente responde todo mundo. Fique tranquilo. Todo mundo que entrou em contato hoje, tentou comprar, eu vou garantir as vagas dentro dos 500. A partir de amanhã, só depois vamos fechar lá. os 500, vamos então lá. não tem mais garantia, beleza? Ó, muito obrigado, quero agradecer de coração toda a minha equipe que trabalhou, se esforçou pra caramba. Cada minutinho, pessoal trabalhando no final de semana, cedo, tarde, o mistério do trabalho, escuta isso é uma loucura. Mas, pessoal vestindo a camiseta para fazer esse evento, porque eles sabem que por trás desse evento tem milhares de vidas que a gente está transformando do outro lado, tá bom? Muito obrigado a toda a galera, a equipe técnica, equipe acadêmica, a equipe de marketing, a equipe de TI, a equipe de produção de conteúdo, né, Betinho? Muito obrigado, ficou demais esse cenário aqui. Só quero dizer o seguinte. Eu estou regravando todos os cursos com esse formato aqui. Não é aula, né? A aula que você vê o professor pequenininho lá, um pptzinho ele rabiscando. Isso é coisa do passado. A tecnologia está aí para te ajudar a entender melhor e aprender melhor o conteúdo. Vem com o pai, que o pai está sempre on. Foi lindo. A gente se encontra em alguma agência bancária e, se Deus quiser, com você certificado.